Obrigada, Sr. Presidente. Sr. Ministro, nunca é demais sublinhar o investimento que o atual Governo tem feito em conhecimento e ciência e já foi aqui amplamente debatido e esta tem sido uma prioridade central do atual Governo. Sabemos que quando este Governo assumiu funções, apesar das grandes dificuldades em que o país se encontrava no início desta legislatura, o compromisso assumido com as instituições de ensino superior foi firmado através dos contratos de legislatura e, como sabemos, foi honrado em muitas das suas variadas dimensões. Recordo apenas algumas dessas situações e, desde logo, as dotações, que era uma situação que preocupava muitas instituições de ensino superior. E ficou acordado que não seriam sujeitas a cativações nem diminuídas. Não só foi cumprido, como também aumentaram de 2016 para 2018 no valor de 81,2 milhões de euros, tendo sido posteriormente reforçado em 70 milhões. O aumento das dotações em 2019 foi de 21,5 milhões e esta situação permite às instituições de ensino superior a sua estabilidade, saber com aquilo com que podem contar e, naturalmente, fazer as suas projeções em termos daquilo que são a governação da instituição. Não é demais referir o reforço da autonomia que foi dado às instituições de ensino superior para poderem proceder à contratação dos seus trabalhadores, independentemente do vínculo jurídico a ser estabelecido. Dos politécnicos também já falámos, sobre as regras do regime transitório e do programa particularmente importante de modernização e valorização dos institutos politécnicos. Portanto, a pergunta que eu coloco, Sr. Ministro, é em que ponto de situação está estes contratos de legislatura, independentemente de sabermos que muito do que foi negociado e estabelecido com as instituições de ensino superior já foi cumprido. Muito obrigada.